Seja muito bem-vindo, bem-vinda. Este é o canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Nossa missão aqui é ajudar a humanidade, a quem desejar despertar e expandir sua consciência para entender o sistema no qual estamos e o evento que vai acontecer chamado Ascensão. Convidamos então você a percorrer o nosso conteúdo, que aborda vários assuntos, e se desejar, inscreva-se, continue conosco. Olá, boa noite a todos, família Lightworkers, mais uma noite aqui com vocês. O conteúdo de ontem foi muito interessante e cada dia que passa dentro do processo de despertar, vemos mais e mais coisas que nos deixam de queixo caído. Quando não tínhamos esse nível de discernimento, não entendíamos muitas coisas e a vida parecia mais fácil, não é mesmo? Despertar dentro do momento chamado agora é um verdadeiro desafio. É um chamado que só aceita quem é corajoso. Sempre vimos o mundo de um jeito. Hoje, vemos como ele realmente é, as pessoas como realmente são, através do processo da expansão da consciência. Quantas vezes pensamos, puxa, era tão bom não saber de nada? Minha vida era menos complicada. Saber o que fazem hoje, conosco e com o mundo, não nos traz alegria, mas também não nos traz desespero. Não quando confiamos em algo maior. Chamamos de Matrix uma realidade que não é. A nossa mente precisa ser desprogramada desse sistema, mas não é algo simples, nem é algo que, uma vez desprogramada, vai receber outra programação no lugar. Nossos sonhos eram apenas sonhos. Hoje, procuramos sinais nos sonhos lúcidos, nos seres que surgem nos sonhos. A vida muda em todas as áreas. Pensamos melhor quando dividimos nossa energia com alguém. Estaremos compartilhando a mesma energia ou estamos sendo sugados e não percebemos? Quanto mais pessoas ao nosso redor, mais blindados precisamos ser. Não é um isolamento, é uma proteção. Temos recebido muitos e-mails e até lemos comentários, onde vemos que as pessoas estão sendo muito atingidas por outras que não estão despertas, que não conhecem o mundo como ele realmente é. Veem o que existe no material e não aceitam que existe algo além, algo mais. Quando surgem assuntos que chamam muita atenção, as pessoas se desviam. Desviam a atenção do que realmente importa. Então, são coisas que impedem o caminhar dos nossos processos, mas não impedem o processo da transição planetária. E nós temos um grande obstáculo todos os dias: medo. Ele vem de diversas formas, e quando temos conhecimento disso, há até o medo de sermos responsáveis em saber disso, porque significa que podemos mudar algumas coisas. Então, vamos falar novamente sobre algo que talvez tenha ficado com um contexto trincado ou foi mal explicado. Quando temos uma mentalidade ainda tridimensional, vemos o nosso corpo que carrega uma alma e um espírito. É o que temos em termos tridimensionais. Dentro do despertar, entendemos que temos um corpo que abriga uma essência, que armazena memórias e experiências. Algumas memórias podemos acessar, mas todas as experiências são armazenadas desde que nos tornamos fractais, desde o nanosegundo em que isso aconteceu, ou em um tempo que temos só aqui na Terra, até menor que isso. Uma experiência de EQM, por exemplo, de quase morte, não é a separação do corpo e da alma. É quando o corpo fica para trás enquanto a consciência está fora dele, tendo uma experiência, mas há uma conexão. Se alguém está em coma,
não significa que não esteja ouvindo ou entendendo o que passa ao seu redor. Ela ainda está com a sua consciência. O corpo pode não reagir, mas a consciência, presente ou ausente, há vida. Ainda há vínculo. E muitas pessoas já voltaram, se recuperaram dessas condições e viveram experiências incríveis. Nós recomendamos até o canal do Dr. Carlos, o Afinal, que somos nós. Nós emanamos vibrações e elas são sentidas nesta e em outras dimensões. Entender o mundo está cada vez mais difícil. As pessoas estão cada vez mais difíceis de ser compreendidas. O poder que corrompe e corrói tornou tudo tão artificial que só através do discernimento temos acesso ao que realmente vale a pena. Algo que todos são, conectados ou não da fonte, essências. Algo que só humanos possuem na tridimensionalidade, experimentar emoções através do que chamamos de alma. Uma pessoa muito cruel é considerada sem alma. Uma pessoa que faz uma maldade contra os animais não tem empatia nenhuma com o sofrimento de ninguém. Não tem sentimentos, nem se preocupa com nada e dorme muito bem. Seres não terrenos não se preocupam com as suas almas porque eles não possuem almas. São essências desconectadas da fonte ou conectadas com ela. São os benevolentes e é algo que só a Terra tem, é nossa especialidade, digamos assim. E esse termo regressivo, da não-luz, benevolente, são termos terrenos. A alma, de forma diferente da essência, é manipulável, é passível de ficar presa em determinadas situações emocionais e não conseguir sair delas e precisar de uma certa ajuda. Não somos aqueles que falam do espiritualismo, é bem diferente. Então, outros seres vibram em frequências diferentes. E os seres desconectados da fonte não possuem emoções. Então, se dissermos, ah, mas eles não gostam de nós, humanos, então isso já envolve uma emoção, não gostar. Mas na realidade não é isso. Faz parte de ser daquela espécie. Algumas essências vêm para cá e vagam aqui e ali porque precisam de vibrações densas, porque se alimentam delas. Quando temos dúvidas, podemos pedir esclarecimentos ao universo e ele nos responde. Eu precisava saber por que, de repente, essa avalanche de coisas aconteceram na minha vida e, analisando o hoje, eu percebi que tudo se resume em uma palavra: medo. Formaram situações para que eu ficasse paralisada na gaiola do medo. Por quê? Porque o medo impede que o processo de despertar e a expansão da consciência sigam em frente. Então, é medo da decisão de um, medo da decisão de outro, do que pode acontecer, mesmo que não vá acontecer, e se acontecer, a fonte estará na frente, foi permitido por ela. Então, quanto mais medo jogarem em nós, medo da solidão, medo de perder alguém, medo do medo, então precisamos aplicar mais e mais camadas de proteção energética. Não é só meditar e ficar no estado zen, serenando, se acalmando, isso também. Mas precisamos fazer meditações de proteção. Não como ritual ou como amuletos, mas entendendo que nós somos seres energéticos e precisamos nos proteger energeticamente daquilo que, em outra dimensão, nos joga coisas negativas. E quando é algo repetitivo, fisicamente nós nos sentimos cansados. Todo mundo tem problema, uns mais, outros menos, mas todos nós temos. Alguns dias são ótimos, e outros dias chegamos no fim com dor de cabeça.
Aí temos que nos realinhar, temos que nos conectar novamente com a fonte criadora, porque ninguém fica conectado 24 horas por dia, mas a essência está conectada 24 horas, todos os dias, quando decidimos despertar. Mas ainda dentro da condição humana, outras coisas nos chamam a atenção várias vezes, ficamos inseguros e tudo isso traz um conflito, e o conflito impede que nós possamos receber todo o amor incondicional da fonte. E dentro desse amor, o medo não pode crescer. No conteúdo anterior, ficou a reflexão: quem dirige o ônibus da sua vida? Alguns disseram: a minha vida não é um ônibus, é um carro, porque eu dirijo o carro. No ônibus, muitas pessoas podem entrar. Na sua vida, só podem entrar pessoas que você permite que entrem. Se você notar que alguém que entrou é negativo, você pode pedir para descer do ônibus. E alguns disseram: eu dirijo o ônibus. Aceitaram que o ônibus é a vida. Mas qual eu? Um eu medroso, um eu egoísta, um eu altruísta, um eu orgulhoso ou um eu desperto, um eu desapegado? Um eu que deixa de apreciar a beleza na jornada da vida, aquele que dirige rápido demais para querer chegar rápido demais onde temos que chegar e acaba parando no meio do caminho. E há aqueles que vão numa boa, com bom humor, aproveitando o caminho, a jornada, olhando para o céu, olhando para as estrelas, olhando a vegetação. E esquecemos de dizer que nesse ônibus, na jornada da vida, não há respeito pelo trânsito, viu? Porque a vida é cheia de imprevistos. Por isso, há a imprevisibilidade dentro da vida. Então, ancore-se sempre. Estamos juntos. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Gratidão àqueles que estão ajudando o canal de outra forma. Tem sido muito importante essa ajuda nesse momento. Muita paz dentro do seu coração, muito amor. Que o amor da fonte incondicional nos proteja, nos envolva. Muita sabedoria e discernimento em relação a tudo que você fizer, sem neura, sem noia, tranquilo. E principalmente que estejamos todos imersos na verdadeira luz.